horas de padeiro. Ah, é, tem que zoar. Tem uma promoção de pizza boa aí. Ah, acho que a Full Pizza tem um precinho bom. A Full Pizza. Porque aqui a gente tem que fazer uma tropa de elite de pizza. Vamos ver ali o cinema ali, vamos passar pro cinema. Ver quais são os filmes que estão em cartaz aqui. Mostrar pro Brasil e pro Panamá também, né, querido? Nosso canal agora também tá focado no Panamá. Mostrar o que que tá em cartaz hoje no cinema. Aqui no Santiago Mal. Mal. Tem que torcer a língua. Ih, rapaz, já o Tormento tá em cartaz já. Isso é um filmaço, hein? Se for em 3D, é um filmaço. Exibição a hora. Gel Tormenta. Esse filme vai ser bom. Mas allá. Mas allá de la montanha. Cocô, só no cinema. Olha só. Olha ali, pô, a câmera. Olha aqui pro lado. O quê? Só no cinema. Onde tá vendo? É coco, não é cocô, não. O quê? A criança fala que você vai falar merda. Você sabe falar merda. Isso deve ser interessante, adoro esse filme de destruição do planeta. La Sirvienta Maldita. Pô, porra, que eu gosto de terror, hein? Mais que irmã. Esse aqui é meio estranho, esse filme Mais que irmã aqui. Linha Mortal, o Limite. Condorito La Película. Agora solo em cinema. A favelinha, parece ter Brasil isso aqui. Um Papa Singular. Suburbicon. Tadeu Dos. Explorador Perdido. El Secreto del Rey Midas. Dead Moon's Christmas. El Pequeño Vampiro. Olé. Thor Ragnarok. Cadê um Hulk aqui, ó? A Hulk lá. Tá igual um, orc do Sombras da Guerra. Shadow of War. Tá igualzinho um orc. E aí tá igualzinho o Necromancer. Sombras da Guerra. Vamos ver do outro lado. O quê? Tá por aí. Cristiano, olha o Cristiano ali. Ah, não, é uma criança. Moisés, os 10 mandamentos, o que? O filme? Ah, tá, vou ver o filme agora. Mas não deve ser do Brasil, não. É, Moisés. Guerra de Papás. É do Brasil. É? Recorde, sim. É filme. É. Ah, é, sim. Cinemark Record. Vai aparecer aqui, ó. Dia, 10, dia 26 de... 26 de outubro. Vai lançar aqui o Moisés, aqui, o Moisés lá da novela. Os 10 mandamentos. É. Eu olhei e pensei que fosse outro, não é ele mesmo. Só que vontade. Tá mesmo velhinho. Só continua. O jogo continua. Pô, meu Deus do céu, acaba com isso. Minu invadiu. Minu invadiu. Empezar de novo. Noé. Empezar de novo não é para principiantes. Molly's Game. Star Wars, o último Jedi. Também tá aqui o cartaz. Isso aí, ô coisa feia. Muito pronto, solo em cinema. Cadê Cristiano? Vamos deixar Cristiano agora, que sumiu. Agora vamos em busca do Cristiano perdido. Tá lá dentro. Sei lá. Ele tava ali dentro. Ah, tá lá embaixo. Bem abaixo. Deles pra pizza. Oi? Como que é a fome de vocês pra pizza? Rapaz, vocês são igual bicho pra comer. Ah, o Full Pizza tem um precinho bom, né? Tem um no Panamá que é mais em conta do que esse aí. Né? Não é o Pizza Hut, não? Não, é Lenny's, R$6,99 a pizza. Lenny's não sei o quê. Ah,
duas com queijo e uma. Uma. Soda. Full combo doce. É, full combo doce do que vem. É, isto. 12, não, esse é pizza de 16. Este, vem com este, mais uma pizza de 16, mais o quê? Sim, um deste, 16 e duas com queijo. Depois um peso de 16, seria 3. 3 de 16. 3 de 16. Um combo e 2 sobras. Sim. Tá quebrando a língua, menino, aqui. Como? É, duas sobras? Duas sobras? Sim, o combo vem duas? Uno. Ah, sim, ok. Tem um combo de queijo pepperoni ou queijo? Pepperoni. Duas daquela, tem mais uma dessa. Dá pra gente comer, ok. Dá pra comer? Cinco. Vou arrumar uma cadeira aqui. Mandou um queijo? Vamos lá. Sim. Porque ficar de frente já tem. O pessoal aqui do Panamá, eles não tem esse hábito de pegar, acabou de comer, pegar a bandeja e levar embora. Eles não tem esse hábito, né? Infelizmente.